vamos agora direto para o Espírito Santo falar com o Fabiano Rossi. Por lá, uma pesquisa mostra que as famílias estão cada vez mais endividadas. Boa noite, Fabiano. Ei, Viviane, Gustavo, boa noite para vocês aí no estúdio e para todos que nos acompanham aqui no link. Infelizmente, a gente começa aqui do Espírito Santo trazendo uma estatística não muito boa. O número de famílias endividadas cresceu mais uma vez aqui no Brasil. Em junho, o percentual chegou a 64%, o maior nível desde julho de 2013. Esse já é o sexto mês consecutivo em que há um crescimento nessa estatística preocupante, que há 6 anos não registrava um aumento tão expressivo. Não é difícil encontrar nas ruas quem precisa fazer malabarismos para conseguir dar conta de todas as dívidas do mês. O salário logo chega e já dá tchau. Nunca sobra nada, tá faltando. Sempre sobra alguma dívida para pagar, né? Exatamente, é muita dívida. Se tá difícil para assalariado, para trabalhador informal, o comerciante também tá sentindo na pele. O pessoal não está comprando nada. As pessoas não estão nada satisfeitas e o trabalho está cada vez mais escasso. Se a clientela cai, lógico que o salário do comerciante para dar conta de tudo no mês também não dá para tudo, não. As empresas, as lojas fechando, isso é desagradável. Você vai atender o cliente, ele já não está mais ali. Segundo um levantamento da Confederação Nacional de Comércio, o total de famílias endividadas aumentou pelo sexto mês consecutivo. Junho agora registrou um percentual de 64%. Esse é o maior índice registrado desde julho de 2013. A taxa faz parte da pesquisa de endividamento e inadimplência do consumidor da CNC. Em junho do ano passado, o percentual era de menos de 59%. Houve aí um aumento de 5,4 pontos percentuais. Mas, afinal de contas, qual o motivo desse aumento de endividamento familiar? As pessoas, por fazerem suas compras e a taxa de desemprego está num patamar ainda muito elevado, isso acaba comprometendo o fato das famílias honrarem aqueles compromissos em dia. Mas será que existe algum segredo para tentar não se endividar tanto? Quais são as dicas? Uma utilização adequada, ou às vezes até evitar o uso do cartão de crédito para aquelas pessoas que não têm muito controle, eu acho que é algo que precisa ser feito. A receita mesmo é você tentar administrar os gastos de forma que você consiga poupar pelo menos 15% daquilo que você tem ali de receitas no mês, né? E por hoje é isso, Viviane e Gustavo. Eu volto com vocês aí no estúdio. Uma boa noite, até amanhã. Até amanhã, Fabiano. Obrigado. Obrigada, Fabiano.